Today I'll show you top 15 things to do in Fundão, Portugal. So let's start with the number 1, Aldeia da Barroca. Number 2, Amorim. Number 3, Village of Castelo Novo. Number 4, Palácio do Picadeiro. Number 5, Museu Arqueológico José Montijo. Number 6, Castelo Novo Castle. Number 7, Parque Fluvial da Lavandeira. Number 8, Historic Center of Fundão. Number 9, Serra da Gardunha. Number 10, Janeiro de Cima. Number 11, Igreja da Misericórdia do Fundão. Number 12, Parque do Convento. Number 13, Barraguem da Marateca. Number 14, Capela do Espírito Santo. And the last one, number 15, try some local delicacies. Thank you.